Bom dia, meu povo, como vocês estão? Sabadão já chegou, hein? Aqui em Portugal é cedinho já. Já finalizei meu treino. Agora eu tô aqui no mar aqui, super gelado. Com essa animação hoje. Confesso que hoje eu não queria acordar cedo pra vir treinar não. Porque também hoje é o dia, chegou o dia de se pesar, galera. Eu tô aqui, ó, só eu e Deus. Não tem ninguém nem fazendo caminhada. Na verdade tem uma pessoa lá embaixo, mano, mas não tem ninguém, ó. Só alma viva, só eu. Perguntar se eu sou louco? Não sei ainda, mas... Mas é isso, galera. Tô bem ansioso pra se pesar mais tarde. E aqui, ó, que curiosidade. Aqui parece uma bota, né? Aqui é conhecido como a Praia da Bota. Você pesquisar aí, vocês que me seguem, me curtem. É isso.